Pode ir. Mukham karoti vachalam pangulanghayate girim yad kripatamaham vande sri guru dinataranam guruve gaurachandraya radhikaya tadalaye krishnaya krishna bhaktaya Tadbhaktaya namo namah. Narayanam namaskritam naro chaivo narottamo devim saraswati vyasam tato jayami udhiraye shiro sanatana bhata raghunath Sri Jiva Gopalabhata Dasa Raghunath Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Giovanni tá tendo problema para entrar lá. Chamado Bhagavad Gita, capítulo 13, verso 18. Jyotisham apita jyotistamasa paramuchate Jnanam geyam jnanagamyam riddhi sarvasya dhisthitam. Ele é a fonte da iluminação em todas as luminárias, sendo transcendental a ignorância. Ele é o conhecimento divino, o objeto de tal conhecimento. E é vivenciado ou experimentado através do conhecimento. Ele habita dentro dos corações de todos os seres. Baba Anuvada. Ele é, inclusive, a fonte da luz que emana dos objetos luminosos, como a lua e o sol. Isso é confirmado nos srutis. Mediante seu resplendor, o sol se torna luminoso e distribui calor. Se o sol, a lua e as estrelas perdem seu esplendor diante dele, que dizer então do fogo? Eles parecem serem refulgentes, mas todos eles adquirem seu brilho dele. É unicamente por seu resplendor que eles adquirem suas qualidades singulares da iluminação. O Kata Upanishad 2.2.15 declara: Upanishad, Upanishad, o sol. Upanishad, O sol, a lua, as estrelas Pera aí, ou. alguém, o Carol, você pode entrar em contato com o Giovanni aí, ele tá conseguindo entrar, não? Não sei, o negócio do app, ele falou aqui, ele baixou, ele teve que renovar lá o Google Meet e ele não está conseguindo entrar. Não sei se talvez você consegue ajudar ele aí de algum jeito.
Não sei. Se der aí. Vou tentar. Tá. Upanishad de O não sol. fica igual Mataji. Mataji. É com J. Upanishad, como se fosse J e I no final. Mas tem um D só. Upanishad. Vai lá, Upanishad. Manchado. Isso. O sol, a lua, as estrelas ou o fogo não pode iluminar a luz. Contudo, é apenas devido ao autorrefulgente Brahma que todos os objetos luminosos, como o sol, dão luz. De fato, todo o universo existe apenas devido à sua existência. Ah, você vê, do corpo de Krishna vem a luz do Brahma Jyoti. Dessa luz do Brahma Jyoti é que vem a luz do sol. A luz do sol, por si mesma, ela não tem poder para nada. Ela vem de Krishna, de iluminar. Você vê, ele é a fonte da iluminação em todas as luminárias. De Krishna vem a luz do Brahma Jyoti. Dessa luz do Brahma Jyoti vem a luz do sol. Portanto, ele está além da ignorância. Ele jamais pode ser tocado por isso. Os Shrutis também dizem: sua compleição é como a cor do sol, e ele está situado além da ignorância. Sua completa manifestação na faculdade da inteligência pura é chamada de verdadeiro conhecimento. Ele próprio se torna modificado como todas as formas, etc. Ó, verdadeiro conhecimento é completa manifestação na faculdade da inteligência pura. O que significa isso? Carol, quer falar? Opa, desculpa cortar o tema. É que, na verdade, eu não sei onde ele está aqui no grupo. Eu fui procurar aqui dentro do grupo, chamar ele, mas eu não estou achando ele. Eu não tenho o telefone dele, se alguém tiver. Vou te passar aqui, peraí. Alguém sabe falar o que que tá, o que que escreveu aqui? Em outras palavras? Sua completa manifestação na faculdade da inteligência pura é chamada de verdadeiro conhecimento. E às vezes pode pensar que conhecimento é saber alguma coisa das escrituras. Por isso está falando aqui isso aqui. Real conhecimento é isso aqui. Completa manifestação. Ah, ele conseguiu agora. Agora deu, João. Sua completa manifestação na faculdade da inteligência pura é chamado de verdadeiro conhecimento. Em outras palavras, quem pode explicar isso aí? Ninguém? O verdadeiro conhecimento significa como, quando a completa manifestação, ou seja, Krishna ou Deus, manifesta na inteligência ou na consciência pura. Aquilo é real conhecimento. Ou seja, em outras palavras, quando a pessoa vê Deus face a face, aquilo é real conhecimento. E conhecimento não é igual a gente pensa de saber uma coisa. Quem pode saber que se a gente fizer tal coisa, vai ter karma ruim. A gente vai lá e faz. Pode saber que Krishna é Deus, mas não tem fé em Krishna, por exemplo. Não vai adiantar nada. Então, só conhecimento. O Gita não fala sobre esse tipo de conhecimento. O Gita fala do tipo de conhecimento da pessoa vivencia aquilo. Igual falou, aquilo é real conhecimento quando a pessoa adquire as qualidades divinas. Isso é real conhecimento. O outro não é conhecimento. Eu sei que tem um buraco ali na frente. Eu sei disso.
Eu vou caminhando até ele e cai no buraco. Isso é real conhecimento? Não. Se eu soubesse como que eu ia cair no buraco. É mais ou menos isso. Real conhecimento significa vivenciar aquilo. Ele falou, a completa manifestação na faculdade da inteligência pura é chamado de real conhecimento. Quando Krishna manifesta na inteligência ou na consciência pura, a pessoa adquire real conhecimento. O conhecimento real é quando a gente vai vivenciando o que está escrito nas escrituras através da prática. Aí sim é conhecimento. O outro não. O outro tem nada de conhecimento. Pode ser enganação, mas não conhecimento. Por isso que engana muita gente. Esse Gurudeva sempre fala, a gente deve ler as escrituras para seguir. Se for só para saber, a pessoa vai ser enganada. É pior saber. Igual eu estava falando com a Lalita. É pior saber. Porque se a gente sabe de uma coisa, mas não faz, a responsabilidade é maior. Ou seja, o karma vai recair mais na gente. Se algum louco mata alguém na rua, até a justiça vai dar menos prisão para ele. Mas se uma pessoa normal mata, vai dar mais prisão para ele, porque ela sabe o que está fazendo. Mesma coisa no espiritual. Na hora de julgar, Deus vai ver se a gente sabe ou não. Ou seja, saber só para saber vai piorar a situação. Quando a gente lê as escrituras, é para seguir ela. Seguindo ela, real conhecimento vai vir. Até então, não é conhecimento. Isso a gente deve estar ciente. É bom falar para a gente dar ciente da coisa, para a gente fazer a coisa certa e adquirir real conhecimento nessa vida, que é o que vai liberar a gente de várias coisas e dar bhakti, pelo menos começar a conectar com Deus nessa vida. Aí sim vai ser, a gente pode falar que a gente realmente compreendeu alguma coisa de conhecimento. É só saber, não. Isso é o que está falando aqui. Vamos lá. Ele é o objeto do conhecimento e ele é acessível através do conhecimento. Em outras palavras, ele é alcançado pelo meio anteriormente descrito da cuidadosa prática Ó, de Jnana. tá vendo? Ó, da cuidadosa prática de Jnana, tais qual humildade. Jnana, conhecimento é o quê? Humildade. Uma das coisas. Aí você vê como que muita gente tem um entendimento completamente errôneo da coisa, do Gita e de outras escrituras velhas. Ele é alcançado através da cuidadosa prática de Jnana, no caso, os Jnanes de Jnana, tais qual humildade. No nosso caso, através de Bhakti. Mas com a ajuda de Gyan. Qual Gyan? Bhagavat Tattva Gyan. Conhecimento sobre Bhagavan. E também, igual falou aqui, humildade. Olha o Chaitanya Mahaprabhu falou. Trinadapi Suniti. Chaitanya Mahaprabhu compôs 8 versos. Não sei se já deve ter ouvido falar. Shikshastra. São 8 versos. A única coisa que Chaitanya Mahaprabhu deixou escrito foi 8 versos. Um desses 8 versos fala Trinadapi Sunichena Tarohiva Sahisnuna Amaninam Manadena Kirtaniya Sadahari. O último verso, a última frase fala Kirtaniya Sadah significa sempre. Kirtaniya, recitar. Hari, nome de Deus. Agora, quem que vai conseguir recitar constantemente o nome de Deus sem parar, continuamente? Aí a pessoa seguir as 3 primeiras linhas. Primeiro, Trinadapi Sunichena. A pessoa vai ter que ser mais humilde que uma folha de grama. Primeira linha, Trinadapi Sunichena. Igual falou aqui, ó, vai ter que praticar. Conhecimento é o quê? Tais qual humildade. Primeira coisa para recitar o nome. E sem humildade, quem que vai recitar o nome constantemente? A vida inteira, só progredindo. Ninguém. Possível. Se o orgulho crescer, ela vai tentar assenhorar da natureza material, não te servir, Cristo. Então ela não vai conseguir recitar o nome continuamente. Ela vai ter que ter humildade, ser mais humilde que a folha de grama. Depois ele fala
Taro Rivasarisu na mais tolerante que a árvore. Que se a gente cospe na árvore, você vê, tem mendigo, defeca na árvore, urina na árvore, o que que ela faz? Nada. Ela ainda assim dá sombra para a pessoa e, dependendo da árvore, até fruta, alimento, para aquela mesma pessoa que defeca, urina e cospe nela. Por isso, Chaitanya Mahaprabhu falou: Taro Rivasarisuna, a pessoa deve ser tolerante como a árvore. Mesmo que a gente não consiga chegar no nível de árvore, vai ter que ter muita tolerância para praticar Bhakti. Por quê? E muitas vezes a gente está praticando Bhakti, alguém vem e perturba a gente. A gente está tentando ajudar alguém, a pessoa vai e critica a gente. A gente está fazendo bem, a pessoa vai e fala mal da gente. A gente está tranquilo na rua, a pessoa joga pedra na gente. A gente está passando na rua, a pessoa joga água na nossa cabeça, por exemplo. Se a gente ficar sempre brigando com isso, com todo mundo que faz isso, como vai praticar Bhakti? Impossível. Tem jeito de praticar Bhakti. Então a gente deve lembrar da árvore. Não importa o que fazem, quem vai dar o resultado é Deus para Bhakti, na hora da morte também. Então não importa os outros. Se vem o amor contrário, a gente deve tolerar a situação. Sabendo que aquele karma é nosso, prévio, e aquilo vai purificar a gente. E quem fez coisa errada vai ter que pegar aquilo, aquele fruto, e vai se enrolar nele. Aí já não é com a gente. Mas a gente deve tolerar o que vier. Essa é a segunda coisa que o Itamar Prabhu falou. Depois ele amaninam manadena, prestar respeito aos outros, de acordo com o nível de cada um, sem esperar respeito para si próprio. Geralmente a gente pode esperar respeito para a gente, não respeitar os outros. A gente deve fazer o contrário, não esperar para a gente e dar respeito aos outros. Isso é o principal. Ou seja, fazer a nossa parte. Os outros devem incentivar a fazer a parte deles, mas se não fizer, a gente não pode obrigar ninguém, então cada um que veja as próprias ações. A gente tem que ver a nossa. Então a nossa é o quê? Dar respeito aos outros sem esperar para a gente mesmo. Essa é a terceira. Se alguém faz isso, não vai conseguir de cara, rápido, mas se alguém tem em mente isso e progride com força, fé e perseverança dia a dia nisso, e tenta, quando vier alguma situação, lembra desses versos e tenta e ora para Krishna para conseguir. Ele vai ver que ele vai conseguindo chegar nisso. A tolerância dele vai aumentar, a humildade vai aumentar, respeito aos outros sem esperar nada para ele vai aumentar, e ele vai ver que ele está progredindo. Aí o resultado disso vai ser o quê? Kirtaniya Sadahari. O gosto pelo nome só vai aumentar de recitar o nome. Só vai aumentar, a língua dela só vai degustar mais Harinam Mahamantra, cada vez mais. Mas se alguém não tenta isso, ela não vai conseguir cantar há muito tempo. Pode começar empolgado e tal, depois vai caindo, se não tomar cuidado nessas três qualidades. E muita gente para de cantar por causa disso. Então isso é real conhecimento. Para o Gita, para as escrituras velhas, real conhecimento significa isso. Não é igual muita gente saber das coisas. Ah, só nos Vedas tem isso, então a gente sabe mais do que os outros. Não, não é isso. Isso a gente deve ficar ciente para tentar praticar, fazer nossa vida exitosa. Só assim que a gente vai obter paz interior, não tem outra maneira. Pode procurar em qualquer lado, em qualquer tipo de coisa material, seja ele qual for, não vai trazer paz interior. Só isso aqui que vai trazer. Então, o melhor é tentar, mesmo que a gente seja humilhado e mal falado, é melhor tolerar em todas as situações. Porque quem vai dar o resultado e ver a nossa atitude é Deus. É para Ele que a gente deve estar disposto e ser humilde com Ele e tolerante com os outros. Isso não é fácil, eu sei. Eu sei o tanto que é difícil trabalhar nisso, mas é possível pela graça de cima. É possível
Não é da noite para o dia, mas deve refletir nisso bastante. É bem profundo, parece coisa simples, mas é bem profundo. Por esse motivo é falado passatempo de Dhruva Maharaj e Prahlada Maharaj no Srimad Bhagavatam. Justamente por isso, porque Prahlada teve que tolerar várias coisas do pai dele. Várias e várias coisas. O pai dele tentou matar ele de todas as maneiras. E ele tolerou tudo. Então, Prahlada veio para dar esse ensinamento de tolerância. Por isso que o passatempo de Prahlada Maharaj vem antes. E sem isso ninguém pode praticar Bhakti. E Dhruva Maharaj, o pai dele, empurrou do colo, porque ele era filho da concubina, ó, servente da primeira esposa. Quando ele foi sentar no colo do pai dele, o pai dele empurrou ele do colo. Porque a principal esposa, e além disso, a principal esposa ficou olhando com cara ruim. O pai dele empurrou do colo. A principal esposa dele, Suruti, falou: Ó, você não vai poder nessa vida sentar no colo do seu pai, porque ele é rei. E eu sou a primeira esposa. É o meu filho que vai poder sentar. Você não. Você é filho da serva. Só tem uma maneira de você sentar no colo do seu pai: você nascer de novo, do meu ventre. Falou isso para uma criança de 5 anos. A gente pode imaginar a dor da criança. Esse é o passatempo de Dhruva Maharaj. Com isso a gente aprende tolerância. Dhruva Maharaj ficou bem raivoso naquela hora. Chorou várias e várias horas. A cara dele ficou vermelha de raiva. Ele não só não pôde sentar no colo do pai dele, que qualquer criança é natural fazer isso. Mas ainda teve que escutar isso da esposa, humilhar ele. É a mãe dele, piedosa, Suniti, falou: Ó, eu ouvi dos sábios que satisfazendo Deus você pode ter tudo. Só que quando ele foi para a floresta, a primeira coisa que ele teve que fazer é esquecer a raiva dele. Do contrário, ele não podia praticar Bhakti. Então ele esqueceu aquilo. Aquela raiva ele deixou para trás e aceitou Narada Rishi, Narada Muni como guru. E aí, recitando o mantra, em 6 meses ele viu a personalidade de Deus Narayana na frente dele. Por isso, esses dois passatempos são importantes. Isso é real conhecimento. Conhecimento para as escrituras velhas, para o Gita, Bhagavata, é exatamente isso: humildade e tolerância. A gente deve saber disso para ser exitoso na nossa prática. Deve tentar isso de todas as maneiras, lembrar sempre disso. E mesmo que no começo seja difícil, a gente tenta, a gente vai ver que vai colher o fruto. Porque Deus vai ver, vai gostar, vai vir interiormente aquilo que a gente está querendo, vai vir dentro do nosso coração através dessa prática. Mesmo que na hora pareça que a gente está sendo humilhado e que o outro está saindo bem no negócio, lá na frente a gente vai ver o contrário. A pessoa que fez vai atrapalhar toda e a gente está progredindo no caminho. Esse é o melhor a se fazer. Akashi Kavrit. Parameshwara Ukshetra Gna completo é o iluminador original de todos os objetos luminosos, tais qual o Sol e a Lua e o Fogo. Kato Upanishad 2.2.15. Apesar do Sol, a Lua, as estrelas e o fogo iluminar tudo, eles não podem iluminar a Bhagavan ou sua morada. Isso também é confirmado no Srimad Bhagavatam 3.25.42. Giovanni, dá para continuar aí? Haribol, Haribol. O vento sopra, Indra envia chuvas, e o sol brilha apenas por temor a mim. Por temor a mim, o fogo queima e a morte vai fazendo números. Além disso, a Kata Upanishad 2.3.3 declara: Por medo de Parabrahma, o fogo queima e o sol esquenta. Essa verdade suprema está além da escuridão e é supremamente puro.
sendo transcendental à natureza material. Os Srutis também dizem: ele está além da natureza material e possui uma refulgência dourada. Ele é conhecimento, Jnana, o objeto do conhecimento, Jnaya, e o conhecedor, Jnana. Gaya Jata. Eia Jata. Jnana Swarupa significa Os Srutis dizem que os específicos atributos de Brahma é que ele é intrinsecamente composto de conhecimento e a concentrada morada da bem-aventurança. Jnaya Swarupa. Gaya. Jnaya Swarupa. Ele é o abrigo daqueles que desejam a liberação. Portanto, ele é aquilo que deve ser buscado. Svetasvatara Upanishad 6:18. Desejando a liberação, eu me rendo ao Senhor Supremo, que ilumina a inteligência da alma. De acordo com essa declaração de Srutis, ele é aproximado através do conhecimento. Jnana. Gata. Jata. Ele também é o conhecedor, porque está situado no coração de todos como testemunho, controlador e super-alma. Sobre isso, deve-se referir-se de referir aos versos dos Srutis, como Shrutis. Srutis, como dentro do corpo, Shrutis. Srutis, como diz Swarupa. Dentro do corpo, a Atma e Paramatma são comparados com dois pássaros sentados na mesma árvore. Esse exemplo aqui no Svetasvatara Upanishad, que Atma e Paramatma é comparar dois pássaros sentados na mesma árvore, um pássaro fica beliscando o fruto. O outro está atrás só olhando. Esse pássaro fica pegando o fruto é a alma. E atrás olhando é quem? Super-alma. Super-alma fica ali como testemunho. Testemunho interior. Fica testemunhando nossas atividades nesse mundo. E quem pega o fruto? A alma. Quem testemunha é Paramatma. Ela que vai dar o fruto das nossas atividades nessa vida e nas próximas vidas. A gente deve estar ciente disso. Tudo que a gente faz, Paramatma está ciente disso, como testemunho interior. E ele vai dar o fruto de acordo com isso. Ninguém pode esconder nada de Paramatma. Pergunta nesse aí. Dúvida? Ele é experimentado ou vivenciado através do conhecimento. O que é esse conhecimento? A prática de Bhakti Yoga. Ou, no caso de Brahma impessoal, de Jnana, que envolve humildade, igual falou ali. Então, quando fala conhecimento, é isso. Por isso é que quem pratica isso, humildade, devoção, mesmo que ele não tenha conhecimento, nunca leu, ele realiza muita coisa. E aí o conhecimento vem através da experiência. Igual eu estava falando, Teresa de Ávila, por exemplo. Ela nunca leu sobre Krishna, mas ela viu um jovem com pedras preciosas na cabeça, correndo atrás de uma jovem donzela, vaqueira.
em florestas, ela viu, ou seja, ela não tinha conhecimento exato, mas pela prática de Bhakti, humildade, devoção, ela viu, ou seja, obteve real conhecimento. Isso é real conhecimento, que é através da experiência. O outro só saber não é conhecimento. E muitas vezes até piora. Isso ilude muita gente. Não deve saber disso. Verso 19. Iti khetram tathāgyānam geyam choktam samāsatah madbhakta etadvijjāya madbhavayo papajate. Assim descrevi brevemente o campo do corpo, o conhecimento e o objeto do conhecimento. Por compreendê-los, meu devoto obtém prema bhakti, a transcendental devoção amorosa a mim. Lê mais um pouco aí, Giovanni. Primeiro, Bhavanuvada. Bhavanuvada. Aqui no verso, começando com Iti, Shri Bhagavan está. Iti, Iti, iti. Iti, Shri Bhagavan está concluindo suas declarações sobre o conhecimento do campo do corpo, etc. Explicando sobre quem é capacitado para compreender este conhecimento e qual é o seu resultado. Neste verso, De, desde o verso Gita 13,6 até o 13,12, a palavra Ketra foi explicada. O Jnana também foi descrito no Gita 13,8 até a palavra Adhyatma. No Gita 13,13, o Gneya. Não. O Gyan também foi descrito no Gita 13,8 até a palavra Dhyatma no Gita 13,13. Ponto. O Gyeyaha. E o Gyana Gamyan. Foram descritos desde o Gita 13,13, começando com a linha Anadi, até o verso que termina com Vistitam, no Gita 13,18. Essa mesma realidade absoluta foi chamada de Brahma, Paramatma e Bhagavan. Isso foi brevemente explicado. As palavras Madhya, Bhakta, meu devoto, se refere ao Gyani, que está dotado com devoção. Em tal caso, Madh, Bhavaya, significa Mad que. Bhavaya Madh Bhavaya Bhavaya significa que ele alcança. Sayuja Mukti Ou Madh Bhakta, meu devoto. Madh Bhakta, meu devoto imaculado, que conhece meu Prabhu, possui tanta opulência. Neste caso, tal devoto unidirecionado se torna qualificado para obter prema por mim. Em outras palavras, ele se torna elegível para obter prema bhakti. Prakrashika Vritti. Neste verso, Shri Peraí, Bhagavan está. vamos lá. Deixa Carol. Prakrashika Vritti. Neste verso, Shri Bhagavan estabelece claramente que os karmis, gyanis, yogis, tapavish e nirvishesha mayavadis não podem compreender a essência real do Bhagavad Gita. Apenas os devotos de Bhagavan podem entender isto. Este é o significado profundo da palavra Madhbhakta, meu devoto. Deve-se primeiramente se tornar um Bhakta para compreender o tattva do objeto do conhecimento, do conhecedor e do conhecimento, como descrito no Gita. Por essa razão, a pessoa deve praticar Bhakti refugiando-se nos pés de lótus de um mestre espiritual genuíno. Srila Bhaktivinoda Thakura interpreta Krishna dizendo: Ora, Arjuna, eu lhe descrevi brevemente sobre o campo do corpo, o conhecimento e o objeto do conhecimento.
Isso é considerado como sendo conhecimento com vivência prática, ou experiência, não só teórica ou intelectual. E os devotos que conseguem isso alcançam minha prema bhakti imaculada. Já os não devotos, que meramente se refugiam nas inúteis linhagens monistas, são enganados em relação ao verdadeiro conhecimento. Dhyana é nada mais que o local de assento de Bhakti Devi. Ele é o estado puro da alma que se refugiou em Bhakti. Este tópico será clarificado ainda mais no capítulo 15, onde a verdade fundamental sobre a pessoa suprema é descrita. Isso é real conhecimento. Quando a pessoa experiencia aquilo, aí é real conhecimento. Mas antes disso, a pessoa deve compreender também os tattvas das escrituras. Mas para quê? Para praticar. Aí ela vai empregar também a inteligência na prática, tanto em ler e entender, como praticar. Porque se ela ler só para entender sem praticar, aquilo vai piorar a situação dela. Aí se ela ler, compreender para praticar da maneira correta, aí ela vai chegar nisso aqui, ó. Vivenciar através da prática. Aí sim vai ser vigyana, real conhecimento experimentado. Então, no começo é necessário engajar o intelecto, embora ele seja material, engajar ele a compreender isso aqui tudo. Mas com o objetivo de quê? De ajudar na prática de Bhakti. Com esse objetivo, não qualquer outro. É necessário também, porque a experiência vai vir ao longo da prática, dos anos. Até que não chegue, como que a gente vai saber como praticar? Como o intelecto vai ficar firme em passatempos ou atividades de Krishna? Através de compreender, de escutar principalmente. E aí depois praticando, aquilo vai sendo experimentado. A consciência e a inteligência vai sendo purificada e aquele conhecimento vai sendo vivenciado ou experimentado. Aí os sentidos, intelecto, mente, vai sendo espiritualizado através disso. Esse é o processo. Não é que, ah, então não precisa ler nada, eu vou praticar de qualquer jeito. Não, não é isso também. Deve saber o que está escrito nas escrituras por vários motivos. Engajar a mente em tópicos sobre Deus, isso purifica a mente. Saber como praticar, isso vai dar boa diretriz para a gente, dar bom entendimento na prática. É, engajar o intelecto, compreender os tatas das escrituras, vai sobrejugar a mente, para a mente não ficar levando a gente para lá, para cá e brincando com a gente, jogando para vários locais indesejáveis. Então, o intelecto vai ajudar nisso. E aí, praticando, aquilo vai sendo experimentado. Com humildade, tolerância e prática, aquilo vai sendo experimentado e vivenciado no coração do praticante. Esse é o processo. E também usando os sentidos também. A pessoa pega uma flor, oferece no quadro, cozinha, lembra de Krishna, ela está usando os sentidos da mão, tato, por exemplo. É, lavar o chão da onde está, que seja uma foto de Krishna, está lavando ali, por exemplo. Está digitando livro sobre Krishna, arrumando, ou traduzindo, ou revisando. Isso é seva, está usando o quê? Tato, dedo. Isso está purificando os sentidos. Então isso tudo é prática. É isso que vai fazer o interior ser purificado. Todos os sentidos engajados nisso. Aí depois de um tempo fazendo isso, se a pessoa for honesta e sincera e simples de coração, aí a experiência interior vai vir. Esse é o processo de Bhakti. Dúvida aí? Entendido? Ou mais ou menos.
A fase compreendeu ou não? Fala aí. Giovanni, Carol. Não, pro boa, tá? Tô conseguindo entender sim, tem que ir praticando devagarinho, né? Pra gente ir conseguindo alcançar o objetivo que é ter Isso que eu participação. falei tá fácil de compreender? Sim. Carol? Tá fácil, sim. Lalita? Sim, pra você. Denis também? É bom dar uma lida de novo para ver se entende direito, né? Sempre é bom ler mais. Vinte, né? Prakritim Purusham Chaiva Vidhyanadi Ubhavapi Vikaramscha Gunamscha Iva Vidhi Prakriti Sambhavam. Saiba que tanto a natureza material, Prakriti, quanto a entidade viva não têm começo, e que as três atadoras qualidades e suas transformações são geradas da Prakriti. Alita? Aí, Bhavanuvada. Após escrever para Paramatma, Sri Bhagavan agora explica sobre a Jiva Tattva. Não, a Divatma. Jivatma. Que é também um Kshetra Jnana, Conhecido. conhecedora do campo do corpo, porque ocorreu a relação entre esse Kshetra Jnana e a natureza material Prakriti. E quando isso começou? Esperando essa pergunta, Sri Bhagavan responde com este verso começando com Prakriti, a natureza material Prakriti e a entidade viva Purusha. São ambas sem começo. Em outras palavras, suas causas não têm um começo, visto que eu, Isvara, tenho começo, Não elas, tem. Diz Isvara, que não eu. tem o começo, elas, sendo minha energia, também não tem. Também é dito no Bhagavad Gita 7.45. Esta natureza material é dividida em oito partes: terra, água, fogo, ar, éter, mente, inteligência e ego. Mas ela é inferior à outra natureza, a outra natureza minha. As jivas são minha energia superior. Elas aceitam o mundo material para desfrutar dos resultados de suas ações, karma. De acordo com a minha própria declaração aqui, visto que Maya e Jiva são minhas energias, elas não têm começo e, portanto, suas relações tampouco têm um começo. Mas apesar de que elas estejam relacionadas entre si, na verdade elas são diferentes. Portanto, Sri Bhagavan diz que o corpo, os sentidos e as transformações dos gunas, tais qual a felicidade, a aflição, a lamentação e a ilusão, nascem da Prakriti, a Jiva, que é modificada na forma de Kshetra, separada da Prakriti. Prakriti. A diva que é modificada na forma do Kshetra, ou seja, do corpo, é separada da Prakriti. Você vê, porque Deus é eterno e a diva e a Prakriti é Shakti, ou potência de Deus, elas também são eternas. Por isso que fala que a alma, ela é eterna, sem começo. A Anadi. Krishna Bhuli Sei Divo Anadi Bahir Mukh Ataeva Maya Tare Deya Samsara Dukh. Krishna Bhuli Sei Divo. A diva, a gente, esqueceu de Krishna. Bhuli quer dizer esqueceu.
Quando que ela esqueceu? Anadi Bahirmukh. Anadi significa em tempos impossível de calcular, porque a diva é eterna. Não existe um tempo. E no mundo, a diva foi criada de diva Shakti fora do mundo material. É entre o material e o espiritual, ou seja, fora do material. Por isso que falou aqui que a diva, a gente, é a energia superior à Prakriti. Ela é superior à energia material, a gente diva, alma. É uma energia superior à Prakriti. E é eterna. Prakriti também é eterna. Por quê? Porque é Shakti ou potência de Deus que é eterna. Então sempre existiu. Aí alguém pode perguntar por que que a gente veio parar aqui? Desejou desfrutar do mundo material. Por esse motivo, livre-arbítrio. Mesmo sendo superior à Prakriti, se a gente usa mal o nosso livre-arbítrio, a gente falou aqui, ó, aceita o mundo material para desfrutar ou sofrer os resultados das suas próprias ações, karma. Alguém pode perguntar, mas ela foi criada, mesmo que não tenha um tempo, Bhagavan, de acordo com a eternidade dele, resolveu criar, mas ela não tinha nenhum carro. Então, como que ela veio pegar? A resposta é que é o desejo de ver o que tinha no mundo material, achando que aqui ia ter coisa, ou seja, o desejo de desfrutar do mundo material. Esse foi o problema. A partir dali. E aí, vindo uma vez aqui, começa o ciclo de desfrutar, mundo material, pegar carro, fazer coisa boa, pega carro bom, coisa ruim, pega carro ruim, e assim a gente está aqui há infinitas, infinitas vidas, né? Vários corpos. Já fomos demônio, já fomos coisa celestial, já fomos para o inferno várias vezes, milhares de vezes. Já subimos para planetas superiores milhares de vezes. Fomos animais de todos os tipos milhares de vezes. Só pegando isso. Mas a alma, a gente, diva, divatma, a gente é superior a isso, a natureza material. Ela é parte e parcela de Deus. Ela transcende. Aí como que vai realizar isso? Através de Bhakti Yoga. Tem outra maneira. Através disso, os sentidos ficam purificados, o karma é bloqueado e purificado. A gente não tem que voltar aqui para pegar mais karma. Pode ter que voltar para progredir perfeição embaixo, mas não para pegar mais karma. Aí fica liberado. Depois de liberado, fica perfeito embaixo. E depois vai morar com ele. Então essa é a maneira. Tem outra maneira. Já que a gente já está aqui mesmo. Não tem jeito de voltar atrás. Agora o que resta fazer é isso. A não ser que alguém gosta muito do mundo material, tem um amor incondicional por ele, adora ficar aqui no mundo material, nascendo, envelhecendo, adoecendo e morrendo. Aí não precisa fazer isso, né? Aí pode ficar aqui de boa, esperar a velhice chegar para testar um pouco dela, sofrer um pouco. Depois a morte. E aí, provavelmente tem que sofrer depois da morte, já não tem mais jeito de fazer nada. Mas a pessoa inteligente vai querer praticar Bhakti para se tornar perfeito, para ir morar com Deus, não só ser liberado, mas entrar em atividade deleitante, positiva com Deus e ficar eternamente jovem, jamais retornar aqui, né? A alma é superior à Prakriti, à natureza material. A alma, a gente, o real ser, é superior a essa natureza material, Maya Shakti. A natureza dela é superior a isso. Aí, quando ela vem nesse mundo material, essa natureza superior é coberta pelo ego, mente, intelecto contaminado. Ela não consegue perceber. Mas a alma continua sendo superior. Se ela pratica Bhakti, isso vai sendo espiritualizado, ela começa a perceber que a natureza dela é superior à natureza material. E aí, se ela pratica de maneira séria, ela começa depois a ter gosto nisso. Tendo gosto nisso,
ela já percebe através da experiência que aquele gosto que ela sente é maior do que qualquer gosto do mundo material. Por quê? Porque a alma ela é maior, de natureza, mais nobre ou mais deleitante do que a Prakriti. Então, se ela sente alguma coisa relacionada com a alma, com Deus, pela misericórdia de Sri Guru, ela já sentiu aquilo. Então, qualquer coisa da Prakriti relacionada com sentidos externos, mente, intelecto, material, ela vai perceber que aquilo é de natureza inferior. Por quê? Porque bate o contato com a alma, com Deus, é de natureza superior àquilo. O deleite é maior e é contínuo, não para. O outro deleite é menor, de muito inferior qualidade e para. E tem um resultado, fruto, karma depois que a pessoa tem que pagar. Que falar disso? Até o Brahma Jyoti, liberação impessoal, é insignificante se comparado com o deleite de Bhakti Yoga. Isso o Srimad Bhagavata declara, várias histórias. Atmaramas Chamunayo, o verso, um dos quatro principais versos do Srimad Bhagavata. Começa Atmaramas Chamunayo. Mesmo aqueles sábios são Atmaramas, satisfeitos na própria alma, ou seja, liberados, eles praticam Bhakti Kurvanti. Eles, mesmo eles se sentem atraídos para praticar Bhakti. Por quê? Porque a natureza de Bhakti é muito superior à liberação. Até ele se sente atraído por Bhakti. Isso é um exemplo dado, por exemplo, na vida de Sukadeva Goswami, que nasceu, quando ele nasceu, ele era Brahma Gyani. Mas ele, quando escutou o Bhagavata, ele ficou atraído para Bhakti. Por quê? Porque ele viu que a natureza era superior. Então até as almas liberadas se sentem atraídas por Bhakti Yoga. Por quê? Porque a natureza é muito mais superior. Agora, nenhum Bhakta jamais se sentiu atraído por Brahma Jyoti, jamais. Não tem nenhuma história do Srimad Bhagavata, dos Vedas, que aconteceu isso. Peraí. Pode falar aí. Melhor. Lê aí para nós aí. Como a alma tornou-se consciente do mundo material para ter desejo de vir ao mundo material? Como é que é o começo? Como a alma. Como que a alma ficou consciente do mundo material? Porque se ela teve Não, desejo, ela, ela teve que ter não, consciência. não, não. Naquele momento ela não tem consciência do que tem aqui. Ela só tem a inclinação. Porque naquele momento ela é um pontinho de consciência só. Ela não tem intelecto ainda. Ela não. O intelecto é dado depois que vem o desejo e ela tem vontade de vir. Aí é dadas as coberturas para ela agir nesse mundo e desfrutar do mundo, entendeu? Naquele momento ela é alma só. Só que junto com a alma é dado o livre-arbítrio. Porque sem livre-arbítrio não existe diva. A gente ia ser robô. Deus ia mandar a gente obedecer. Entendeu? Não existe diva. Ia ser todo mundo robô. Deus ia ser controlado todo mundo. Nossa, tem que fazer isso. Não existe livre-arbítrio. A beleza da devoção não existia. Beleza dos passatempos. Não existe nada disso. Então, quando criou as almas, as infinitas almas, junto com ela veio o livre-arbítrio e o desejo de cada um. Então, foi o desejo. O negócio é tão sutil que Gurudeva dá o exemplo de uma semente de gergelim caindo na ponta de uma faca. Uma faca assim, uma semente caindo. A semente cai, bate aqui. Ela pode ir para um lado e para o outro. É mais ou menos isso. Quando a alma foi criada, uma mínima inclinação dela para um lado ou para o outro decide. Entendeu? Ela não tem consciência ali naquele momento. Ela é um pontinho de consciência só. Ela não tem intelecto, nada. Ela está entre o mundo material e espiritual, um pontinho de consciência. Nesse pontinho de consciência, significa que ela tem desejo e livre-arbítrio. Aí com mínimo, muito sutil desejo de vir para cá, mundo material ou para lá, decide aonde ela vai. Só que o mundo espiritual tem muito mais entidade viva do que o material. A maioria foi para o mundo espiritual. A gente já não foi tão inteligente assim. Tão inteligente, o nosso desejo, a nossa inclinação não foi tão
vamos falar, piedosa igual dos outros, né? A gente foi, teve coisas baixas e coisas, teve desejo ruim, né? Vamos falar assim, de vir para cá. Nossa realidade foi essa. Mas é isso. Muito, porque lá no mundo espiritual são 3/4 de tudo. Aqui é só 1/4. O universo material é 1/4 só. Lá são 3/4. Então lá tem muito mais entidade viva do que aqui. Então, quando foi criada essas divas, milhares delas inclinaram para lá, para servir Bhagavan. A gente inclinou para lá. Só resta agora chorar para Krishna, arrepender da tolice, igual o Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, dar sapatada na nossa mente todo dia na hora de acordar, para ver se ela inclina para o serviço a Bhagavan, para voltar para a realidade deleitante que é servir Deus. Né? E aí poder ir para onde aquelas almas foram, desde lá, né? Em outra maneira. É fazer. Como é que fala? Fazer um. Tirar um bom proveito de um mau negócio. O mau negócio a gente já está aqui nele. Agora é tirar o bom proveito, né? Tem outro. Mas eu acho que não é tão difícil assim, não. Pelo menos você vê. Vocês estão inclinados para linha de Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanya Mahaprabhu não é avatar de Deus, muito menos Shakti Avesh. Ele é o próprio Senhor Supremo na forma de devoto para dar misericórdia. Então, mais misericordioso. Então, não é tão difícil. Se a pessoa for honesta, ela vai encontrar um Sadguru na linha de Chaitanya Mahaprabhu. E praticando aquilo, ela vai ver que o que é muito difícil, se ela for da maneira que está falando aqui, fizer da maneira que está falando aqui, simples, honesta, sincera e praticar, ela vai ver que o difícil é muito fácil. É a misericórdia de Chaitanya Mahaprabhu e os associados dele que vêm esse mundo da misericórdia. É mais poderoso. O Chaitanya Mahaprabhu é Krishna, próprio Krishna, ele não é avatar de Krishna. Mas tem uma outra qualidade, ele veio da misericórdia. Krishna não veio da misericórdia, ele veio desfrutar de passatempos transcendentais. Krishna não veio dar misericórdia para a diva. Ele veio, Lila Purushottam, ele veio desfrutar de passatempos na Terra. Chaitanya Mahaprabhu, Radha e Krishna, os dois combinados. Ele veio distribuir misericórdia dos dois juntos. Essa é a linha de Chaitanya Mahaprabhu, Audharya, misericórdia, mais misericordioso. E a gente canta, Namo Mahavandanyaya Krishna Prema Pradayate, Krishnaya Krishna Chaitanya Namine Gaura Tuise Namaha. Namo Mahavandanyaya. Vandanyaya significa misericordioso. Maha significa o mais. Isso vários versos Upanishads declaram isso dos Vedas, que Chaitanya Mahaprabhu é o mais misericordioso de todos. Pode juntar todos. Krishna, Radha, Rama, Nishinha. Chaitanya Mahaprabhu passa todos. Mais misericordioso, Mahavandanya. Namo Mahavandanyaya, Krishna Prema Pradaya. Ele veio trazer e distribuir Krishna Prema. É a quinta essência dos Vedas, amor puro por Krishna, não só para entidades vivas. Você vê, quando ele estava presente aqui, ele estava indo para o sul da Índia, ele passou pela floresta de Jharkhand. Ele deu prêmio até para os animais da floresta. Os animais cantaram e dançaram com ele. Essa floresta tem lá hoje, os devotos vão lá peregrinar. A pedra derreteu e os pássaros e os elefantes e veados e cobras passaram e deixaram a marca nessas pedras. Tem aí a foto para todo mundo ver. A pedra derreteu com o canto de Chaitanya Mahaprabhu e os animais deixaram ali, ficava a marca das patas deles, eles ganharam o prêmio. Quem escreveu isso foi Balabala Bhattacharya, que acompanhava o Chaitanya Mahaprabhu e ficou impressionado. O Chaitanya Mahaprabhu cantando, passando Jharkhand, os animais começaram a cantar e dançar com ele. Distribuiu o prêmio não só para os seres humanos, o sul da Índia inteiro cantou com o Chaitanya Mahaprabhu, mas também os animais.
Então, isso não é. Chaitanya Prabhu veio da prema. É, ninguém veio dar isso. Ninguém pode dar isso para ninguém. Só Chaitanya Prabhu pode dar isso. Prema Ras, no humor de Vrindavan, só Chaitanya Prabhu. Mais ninguém. Bhakti Ras. Que é esse humor de Vrindavan que é o mais deleitante. Você vê. E pegando essa onda de amor divino, Padre Anchieta vem no Brasil e também. É, os relatos falam que quando ele orava, os animais vinham até ele. Vinham até ele em humor de oração. Até as onças pintadas, tem aí foto. Os índios vinham e relatavam isso. Quando ele orava, as onças pintadas vinham, os pássaros vinham e começavam a murmurar em tom de oração. Na época de Chaitanya Mahaprabhu, um pouquinho depois. Esse amor divino de Chaitanya Mahaprabhu, ele contaminou, vamos falar assim, intoxicou de amor puro o mundo inteiro. Foi na época dele que Teresa de Ávila manifestou sintomas de prema. Foi na época dele São João da Cruz. Na época de Chaitanya Mahaprabhu, São Francisco. Na época de Chaitanya Mahaprabhu, Guru Nanak fundou a religião Sikh. Na época de Chaitanya Mahaprabhu, Meerabai, a grande devota estava aqui. Tulsidas escreveu o Ramayana. Vários e vários sábios de todas as religiões vieram, pegaram essa onda de Chaitanya Mahaprabhu. Quando falam de Chaitanya Charitamrita, Nadia Udaya Giri Purna Chandra Gaurahari Kripa Kori Hailo Yudai. Nadia Udaya Giri, em Nadia. É, veio no horizonte o sol iluminando tudo. Quem quer esse sol? Nadia Udaya Giri Purna Chandra Gaurahari. Gaurahari Chaitanya Mahaprabhu, que era luminoso como a lua cheia. Purna Chandra Gaurahari, como a lua cheia. Ele veio iluminando tudo. Kripa Kori Roy Lo Yudai. Veio dar misericórdia para todo mundo. Nadia Udaya Giri, ele veio iluminando o universo inteiro. Trijagatera Udai, Trijagatera significa todos os três mundos. Taratama Papanas, Trijagatera, e o lá significa felicidade e deleite. Tama Papanas, Tama quer dizer ignorância, Papa quer dizer pecado, Nas que significa removeu. Chaitanya Mahaprabhu removeu o pecado e ignorância de quê? Trijagatera Ulas. Tri significa os três mundos, não só na Terra, mas os três mundos foi influenciado pelo prêmio de Chaitanya Mahaprabhu. Trijagatera Ulas. Ulas significa felicidade. A gente vê, santos de várias religiões vieram nessa época. Jagadbari Haridwani Roy. Quando Chaitanya Mahaprabhu veio, o nome de Hari Hari foi ecoado por todos os três mundos. Semideus cantava Hari Hari. Na terra, o povo glorificava o nome de Deus. Os planetas inferiores, eles cantavam Hari Hari. Então, essa é a linha que a gente está. Então, não é tão difícil. A misericórdia é muito grande. Se alguém é simples e honesto, ele vai sentir isso na vida dele, recebendo a graça de um mestre genuíno nessa linha, igual falou aqui. Aquilo que era muito difícil vai ficar o mais fácil. Então, receber a misericórdia de Chaitanya Mahaprabhu, que é muito misericordioso, a gente pode fazer esse progresso nessa vida. Muito progresso. Muita coisa ruim pode ir embora e muita boa pode vir. Então, é isso. Alguém tem alguma coisa aí? Não, pegou. Obrigada. Valeu. Pergunta aí alguém?
Hare
Haribol, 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 Haribol. Guru Gauranga Narvika Giridhar Juki Jai Jai Shri Radha Vinod Vihar Shri Radha Govinda Dev Ki Jai Jai Guru Pad Padmo Vishnu Pad Pravam Sapradaja Kacharya Vajastotra Shishmashita Bhakti Vedanta Narayana Goswami Guru Maharaj Ki Jai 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 Vishnu Pad Paramahamsa Paribraja Kacharya Vajastotra Shishmashita Bhakti Vedanta Swami Prabhupada Ki Jai Jai Hirupanu Guru Varga Ki Jai, Swami Prabhu Ki Jai, Jai, Vemase Koho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Ki Jai, Jai, Shri Navadvip Dham Ki Jai, Jai, Shri Vrindavana Dham Ki Jai, Jai, Shri Arjuna Ki Jai, Shri Bhagavasi Krishna Chandra Ki Jai, Jai, Shri Mad Bhagavad Gita Ki Jai, Jai, Shri Bhagavan Nishinha Dev Ki Jai, Jai, Pravar Prahlad Maharaj Ki Jai, Jai, Mahacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai, Jai, Those God's devotees who need Ki Jai, Jai, Shri Harinam Sankirtan Ki Jai, Jai, Nitai Gaur Premanande Hari Hari Bol, Hari Bol, Obrigada, Prabhu, boa noite.